Graças a Deus. Boa noite, gente. Feche os seus olhos, eleve os seus pensamentos a Deus e cante: tenho sede de ti. Tenho sede de ti. Tenho fome da tua presença. Tenho fome da tua presença. Tu és o meu sustento. Tu és o meu sustento. Tua palavra, meu alimento. Tua palavra. De ti. Tenho sede de ti. Tenho fome da tua presença. Tenho fome da tua presença. Tu és o meu sustento. Tu és o meu sustento. Tua palavra, meu alimento. Tua palavra, o meu alimento. Preciso do teu perdão. Preciso do teu perdão. Nas águas do Espírito, quero beber dos teus rios e saciar a sede da minha alma. Vou mergulhar nas águas. Teus rios e saciar a sede da minha alma. Quero ir mais fundo, Senhor. Quero ir mais fundo, Senhor. Deixa o teu rio me levar. Deixa o teu rio me levar. Quero ir mais fundo, Senhor. Quero ir mais fundo, Senhor. Deixa o teu rio. Deixa o teu rio me levar. Vem, Senhor, frutifica. Vem, Senhor, frutifica. O deserto da minha alma. O deserto da minha alma. Por onde esse rio passar. Onde esse rio passar. Tudo vai mudar. Tudo vai mudar. Preciso do teu amor. Águas do Espírito. Quero beber, dos teus rios e saciar, a sede da minha alma. Minha alma. Vou mergulhar nas águas. Saciar a sede da minha alma. Meu Pai, nosso Pai eterno, perfeito, em o nome do teu Filho, nosso Salvador, nosso Senhor Jesus Cristo, nós agora te buscamos. Nós queremos ir mais fundo. Nós não queremos nessa noite fazer uma oração mecânica, superficial. Não queremos, meu Pai, só passar tempo aqui. Nós queremos ir fundo, ter experiências novas. Nós queremos cavar mais fundo, mergulhar mais fundo. O Senhor disse: quem tem sede, vem a mim e beba. Essas pessoas estão aqui para beber das águas do Espírito. Essas pessoas estão aqui com sede da tua presença. Há quem tem sede de um milagre, de uma bênção, de uma resposta. Mas a nossa sede nessa noite é do teu Espírito, é da tua presença na nossa vida. Tu dissestes: buscar-me-eis
e me achareis quando me buscardes de todo o coração. E é isso que nós viemos fazer, te buscar, e te buscar de todo o coração e com toda a nossa força. É isso que o Senhor espera de nós. O Senhor não quer nos ver no automático, na religiosidade. Não, meu Pai. O Senhor não quer por fora, rasgando as vestes. O Senhor nos quer rasgando o coração. Então vem, perdoa nossos pecados. Sim, meu Pai, nossos erros. Nos lava com teu sangue, nos purifica, nos enche do teu Espírito, da tua graça, da tua força. Vem, Espírito de Deus, nesse momento, sobre todos que te querem, sobre todos que te desejam. Levante suas mãos e fale com Deus. Se você veio aqui para buscá-lo, esqueça dos teus problemas, esqueça de tudo lá fora, e com as mãos erguidas, fala para Ele que você precisa dEle. Eu preciso de Ti, Senhor. Eu preciso. Eu tenho sede, vem saciar minha sede. Eu tenho fome, fome da tua palavra, fome de saber o que o Senhor quer. Eu tenho sede da tua vontade na minha vida, das coisas do alto. Aleluia. Vem, meu Pai. Olha a sede dessa mulher, desse homem. Olha como essa pessoa abre a boca. Olha como essa pessoa te busca. Sim, meu Pai. Ela não quer ter o nome de quem está viva estando morta. Ela não quer estar morna, ela não quer estar fria, fraca, ela não quer viver de aparência. Não, meu Senhor, ela quer sair daqui transbordando, transbordando do teu Espírito. Ela quer sair daqui cheia da alegria da salvação, renovada, avivada. Por isso que ela faz essa oração forte, por isso que ela te busca do fundo da alma, meu Pai. Que ela encontre, que ela encontre tudo que ela está buscando: a felicidade, a paz, a salvação. Porque tudo isso nós só encontramos em Ti. Sim, meu Senhor, mergulhamos de cabeça, mergulhamos, porque no Senhor não temos, meu Pai, como sermos frustrados, mas temos como ser surpreendidos. Porque quanto mais te buscamos, mais temos vontade de buscar. O Senhor não quer que venhamos nos acomodar. O Senhor diz na tua palavra para nós prosseguirmos em te conhecer. Então que hoje conheçamos mais da tua palavra, mais da tua vontade, conheçamos mais de ti, que venhamos sair daqui com mais temor, que venhamos sair daqui mais fortes, no nome de Jesus. Tome essa reunião nas tuas mãos e abençoe a todos. Diga: meu Deus, em nome de Jesus, aviva minha fé, fala comigo. Mas que essa noite seja abençoada para todos nós. E quem crê, diga amém. E graças a Deus. Louvado seja o teu nome, digno de toda honra, de todo louvor. Receba as palmas e a vida do teu povo. Graças a Deus. Amém. Graças a Deus. Nós vamos falar hoje de algo muito forte, muito profundo, e eu tenho certeza que vai abençoar muito a sua vida. Levante aí a sua Bíblia, por favor. Em nome do Senhor Jesus, ó Deus Todo-Poderoso, nós abrimos a tua palavra, mas precisamos que o Senhor fale. O Senhor tem interesse de falar com todos nós. Então usa a minha boca, para que as palavras venham todas de ti e nada de mim. E assim a tua palavra produza temor, salvação, fortalecimento na fé
do teu povo, entendimento das coisas do alto, das coisas espirituais. Eu peço a ti, em nome de Jesus, repreendo o espírito do sono, da distração, da preocupação, mas que possamos te ouvir e te entender bem claro nessa noite, em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. E se você crê que Deus vai falar contigo, diga amém. Graças a Deus. Eu entendo claramente a situação dos incrédulos, a situação desse mundo. Eu entendo perfeitamente, porque as pessoas, vendo esses sinais, não se apegam mais com Deus, porque o mundo todo deveria estar assim, pensando dessa maneira. Está na hora de se apegar mais com Deus, está na hora de levar a fé a sério, está na hora de cuidar da alma. Mas eu entendo porque eles não fazem isso. Porque o entendimento, como nós já lemos aqui, que está em 2 Coríntios 4:4, o entendimento dos incrédulos, o mal cegou. Mas quando uma pessoa tem o Espírito de Deus, ela consegue enxergar claramente o que está acontecendo no mundo. Claramente. É como aquela porca certinha para o parafuso. Já viu aquela porca que dá certinha no parafuso? Então, para quem tem o Espírito de Deus, está entendendo tudo. Está bem claro. E quando você vê seus familiares, quando você vê pessoas no trabalho, na faculdade, no colégio, zombando, você fala assim: ó, Deus, tenha misericórdia. Porque eles não estão enxergando. Eles não estão vendo da maneira que eu estou vendo. Eles não estão entendendo como eu estou entendendo. Cada dia eles estão mais perdidos e você ora por eles, dá bons testemunhos a eles, porque você não quer que ninguém vá para o inferno, mas você sabe que o Espírito Santo está te avisando que o fim se aproxima. Você sabe que tudo isso está produzindo temor para você. Esse pedido de um líder, de uma moeda, essas reuniões que tiveram essa semana, esses sinais que nós estamos tendo no céu, essas guerras, tudo isso que está acontecendo, não só longe da sua casa, mas o que você vê também no seu dia a dia, realmente prova que a palavra de Deus vai se cumprir, o mundo crendo ou não. Tem coisas que, para se cumprir, você tem que crer. Como: se obedecerdes à voz do Senhor teu Deus, te alcançarão todas essas bênçãos. A condição é você obedecer, é você crer para obedecer. Mas tratando-se da volta de Jesus, do fim dos tempos, crendo ou não crendo, isso é uma coisa que vai acontecer, porque já está escrito. Então, eu entendo perfeitamente como os incrédulos estão cada vez mais frios, porque não tem entendimento. Nos assusta ver a pessoa dentro da igreja, ouvindo a palavra, vendo testemunhos, vendo demônios manifestando, dizendo que quer a alma da pessoa, e a pessoa ainda continua dentro da igreja, brincando com a salvação dela. Isso é que nos preocupa. É ver a pessoa que está na porta do céu, mas não entra. Está dentro da igreja, ouvindo tudo, mas não coloca nada em prática. Isso é assustador. Isso é preocupante. Essa é a tristeza do homem de Deus, que faz de tudo para ver a pessoa se desprender das coisas erradas nesse mundo e agarrar a salvação, e ela não faz isso. Mas eu queria, hoje, meditar com você nesse versículo. Nós já lemos alguns trechos dessa passagem, mas hoje eu queria ir mais fundo, e eu queria tirar três ensinamentos fortes com vocês acerca dessa passagem. Lucas 12, versículo 13, por favor. Diz assim:
E disse-lhe um da multidão. Jesus estava no meio de uma multidão, tinham muitas pessoas. Mestre, dize a meu irmão que reparta comigo a herança. Olha para mim, por favor. Não olhe para a Bíblia agora, não. Jesus estava no meio de uma multidão e uma pessoa pediu ao Senhor Jesus: Senhor, peça para meu irmão dividir comigo. Em outras palavras, eu também tenho direito da herança. Ele pegou tudo, tudo para ele, ele não quer dividir. Você sabe que onde tem dinheiro tem disputa, tem brigas. Onde tem dinheiro é uma guerra. Tem familiares que não se falam. Tem pessoas que por causa de 1.000, 10.000, por causa de uma herança, a pessoa mostra que o coração dela é avarento. E o Senhor Jesus, quando ouviu essa pergunta, ele trouxe um ensinamento. Ele disse assim: mas ele lhe disse: homem, quem me pôs a mim por juiz ou repartidor entre vós? E disse-lhes: acautelai-vos e guardai-vos de quê? Da avareza, porque a vida de qualquer não consiste na abundância do que possui. Olha para mim, por favor, aprenda isso. Você tem que aprender a guardar seu coração de tudo que não é bom. Não é só de mágoa, não, mas de mágoa também. Você tem que guardar seu coração da avareza, você tem que guardar seu coração do orgulho, você tem que guardar seu coração de tudo que não é bom. Se tem uma coisa que nós temos que guardar, é o nosso coração. E se o seu coração está preso em alguma coisa desse mundo, aonde está o seu coração, ali estará o seu tesouro. Então pode ocupar o lugar de Deus. Tenha essa visão espiritual de não ter nada dentro de você. Conquistou algo, graças a Deus, teve vitórias, ótimo, ganhou dinheiro, ou muito dinheiro, amém. Mas isso não pode ganhar você, isso não pode entrar no seu coração, porque amar isso pode ser a raiz de todos os males para a sua vida. Eu não posso trabalhar para despertar uma fé em você só para você conquistar as coisas desse mundo, porque tudo vai ficar. Nós trabalhamos para você vencer na vida, amém? Segunda-feira tem a corrente aqui. Nós vamos estar às 15 horas e às 22 horas. Pastor Rafael faz 7, 10. Bispo Márcio, meio-dia, 18h30. Nós estamos na fé de derrubar as muralhas, de terminar o ano bem. Ótimo. Faça sua corrente, tenha sua aliança com Deus. Mas isso não é tudo. E Jesus trouxe uma parábola ensinando. E eu quero que você entenda. Diz assim. Versículo 16, não é isso? Lucas, para quem chegou agora, Lucas 12, versículo 16. E propôs-lhe uma parábola, dizendo: a herdade de um homem rico tinha produzido com abundância. E ele arrazoava consigo mesmo, dizendo: que farei? Não tenho onde recolher os meus frutos. E disse: farei isto: derrubarei os meus celeiros e edificarei outros maiores, e ali recolherei todas as minhas novidades e os meus bens. E direi à minha alma: alma, tens em depósito muitos bens para muitos anos. Descansa, come, bebe e folga. Esse folga aqui é extravasar, é curtir. Mas Deus lhe disse, lê alto agora: louco, guarde essa palavra. Deus chamou ele de quê? Louco. Agora preste atenção nesse detalhe aqui. Quando você lê a Bíblia, você tem que prestar atenção. Esta noite, olha o que você leu. Deus falou assim: esta noite eu vou pedir sua alma.
Não. O que é que ele disse aí? Esta noite te pedirão a tua alma. E o que tens preparado? Para quem será? Assim é aquele que para si ajunta tesouros e não é rico para com Deus. Olha para mim, por favor. Não tem problema se alguém me chamar de louco. Não tem problema. Muitas pessoas falam assim: ah, vocês cristãos, crentes, seja lá como for que eles chamam, vocês são loucos. Você é louco, fica enfiado em igreja. Você é louco. Eu que não vou perder tempo. Você é louco, ir lá dar dinheiro aos ladrões. Você é louco. Não é assim? Não tem problema. Nós não chamamos ninguém de louco, porque a Bíblia fala que nós não podemos chamar ninguém de louco. Agora, quem chamou de louco aqui foi quem? Foi Deus. Lembra que quando se fala das cinco virgens prudentes, fala também das cinco virgens loucas? Quem é louco para Deus? Louco para Deus é quem não valoriza o óleo, o Espírito Santo. Louco para Deus é quem não valoriza a alma. Louco para Deus é quem não pensa na eternidade, pensa só aqui. Louco para Deus é quem não se preocupa com o que vem depois dessa vida. Esses para Deus é chamado de louco. Esses, segundo a palavra de Deus, deixa a sua Bíblia aberta aí, porque nós vamos construir agora um pensamento, um entendimento de algo profundo. Mas eu vou colocar na tela um versículo de Eclesiastes 7, para você poder entender. 7:17, pode colocar na tela. Diz assim: não sejas demasiadamente o quê? Ímpio, nem sejas louco. Olha a pergunta: por quê? Leia com calma. Por quê? Morrerias fora de teu tempo. Preste atenção para você entender. As pessoas que são loucas, espiritualmente falando, que aos olhos de Deus estão cometendo essa loucura de mergulhar no pecado, de mergulhar no erro, de não valorizar as coisas de Deus, elas podem morrer fora do tempo. Como assim, bispo? O diabo pode pedir a alma da pessoa. Vamos voltar aqui para Lucas. Vamos entender esse pensamento. Lucas 12:20. Nós vamos construir agora esse pensamento e eu quero a sua atenção. Mas Deus lhe disse: louco, esta noite te pedirão o quê? A tua alma. Olha para mim, por favor. Deus não está dizendo assim: essa noite eu vou pedir sua alma. Te pedirão. Então alguém vai pedir. Quem é que vai pedir a alma? O diabo, os demônios. Bispo, mas de onde é que o senhor está tirando isso? Da palavra de Deus. Eu posso ir com você um pouquinho para frente aqui em Lucas também? Vá só um pouquinho para frente para você ler comigo esse versículo de Lucas 22:31. Lucas 22:31. Vamos entender isso aqui. Lucas 22:31. Eu quero que você saia daqui com esse entendimento. Nós não podemos cometer a loucura de brincar com a nossa vida espiritual, de brincar com a nossa comunhão com Deus, de deixar nossa alma correr risco, porque o diabo pode pedir a nossa alma. Diz assim, Lucas 22:31, disse também o Senhor, foi o Senhor Jesus que disse isso: Simão, Simão, eis que, está escrito Satanás? Está.
Satanás vos pediu para vos cirandar como trigo, ou peneirasse, a sua Bíblia atualizada. Mas eu roguei por ti, para que a tua fé não desfaleça, e tu, quando te converteres, confirma teus irmãos. Vamos voltar para o 31. Disse também o Senhor: Simão, Simão, Simão era Pedro, eis que Satanás vos pediu. Olha para mim, por favor. O que é que o diabo faz? Ele pede. Ele pede a alma do ser humano a Deus. Ele não vai te querer, ele só quer fazer minha vontade. Ele só está fazendo besteira, ele gosta do que eu gosto. Me dá a alma dele. Está dando para você entender? O próprio Deus nos dá esse entendimento no livro de Provérbios, veja no telão, 27:11. Aí está na versão atualizada. Vamos entender isso aqui. Sê sábio, filho meu, e alegra o meu coração, para que eu saiba responder àqueles que me afrontam. Quem é que afronta? Os demônios. Olha Deus dizendo assim, ó, tenha juízo, seja sábio, seja inteligente, não seja louco, para quando eles vierem me afrontar, eu tenho que falar. Está dando para você entender? Então Jesus, ele alertou Pedro, dizendo: Pedro, Satanás está pedindo, está peneirando você, eu roguei por você. Em outras palavras, tome cuidado. Quem é o louco espiritualmente falando? É aquela pessoa avisada que vive como se fosse desavisada. Você já viu aquela praia perigosa que tem uma placa para não tomar banho? E quem desobedece tomar banho ali acaba morrendo. Já viu aquela praia que tem uma placa dizendo: aqui tem tubarão? Mas você já viu que vira e mexe tem gente sendo mordida de por tubarão naquele lugar? Você já viu aquelas placas com a caveira, e você vê aquele aviso: olha, não se aproxime, alta atenção, quem paga para ver morre naquele lugar. Falta de aviso? Não. Se o ser humano não está tendo interesse para aprender a escolha de Deus, ele está tendo algum outro interesse de aprender alguma outra coisa. Então o problema é do ser humano. Deus não vai deixar, minha amiga e meu amigo, o ser humano desavisado. Ele avisa, ele tenta, ele se esforça, ele faz de tudo para salvar o ser humano. Ele quer salvar. Você sabe o que eu estou fazendo aqui? Tentando te avisar. Se você está na fila de quem vai para o inferno, se você está numa fila vendo todo mundo morrendo sem salvação, caminhando para o abismo, caminhando para o sofrimento eterno, saia dessa fila. Eu não posso continuar nessa fila se eu agora conheço a verdade e sei que vai terminar mal. Você sabe, você está vendo o que está acontecendo no mundo, você está vendo. Se você não quer enxergar, problema seu. Se você tem outras prioridades, é problema seu. Mas o Senhor deixou bem claro: louco, esta noite te pedirão, eles vão pedir a sua alma. E do jeito que você está vivendo, eu vou ter que dar. Eu não tenho o que fazer, Deus é justo. Se quisesse alguma coisa comigo, se fosse minha, se fosse meu, eu não dava. Sim ou não? Agora não é meu. Se você dá alguma coisa a alguém, esse alguém pode fazer o que quiser com o que você deu. Se eu te der uma camisa, você pode usar, você pode vender, você pode dar para alguém. Eu te dei, é seu.
Você faz o que você quiser, porque eu te dei. Eu não posso ficar assim, ó, te dei essa camisa, te dei essa camisa. Não dei, aí está no meu coração. Mas se eu te dei, eu esqueço. Eu dei. Você faz o que você quiser. Quem deu a vida ao Senhor Jesus, se arrependeu dos seus pecados, a vida é dele. Ele faz com essa vida o que ele quiser. O que é que ele quer fazer? Ele quer abençoar. E no futuro ele vai tomar para ele. Arrebatamento é isso, ele vai tomar para si o que é dele. A pergunta é: você já é dele? Você já se tornou dele? Você já abriu mão do que tem que abrir mão? Você já garantiu o principal, que é a salvação da sua alma? Ou você está brincando com isso? Agora eu te pergunto outra coisa. E se hoje for sua última noite? E se o diabo estiver pedindo a Deus a sua alma? E Deus está aqui usando a minha boca e te alertando. Acorde, desperte. Porque vai ficar tudo. Jesus estava dizendo o seguinte: louco. Você está muito bem para o homem, mas está mal para Deus. Você está muito bem aqui embaixo, mas está mal lá em cima. Você tem tesouro aqui, mas não tem tesouro lá. Para todo mundo aqui você está arrebentando, mas quando você for para o outro lado você vai se arrebentar. É isso que você quer para a sua vida? É isso que você quer? Morrer e do outro lado se arrebentar? Vá no cemitério, as pessoas morrem. Você vai ver escrito uma estrelinha, quando a pessoa veio ao mundo, e uma cruz, a data que o mundo acabou para ela. Isso vai acontecer comigo, vai acontecer com você. Uma hora, ela vai chegar. Seja Deus chamando você, ou seja os demônios pedindo a alma. Você entende agora por que tem pessoas que morrem fora do tempo, morrem muito novas, morrem fora do tempo? Por quê? Porque escolheu um caminho errado e o diabo pediu, a alma da pessoa me dá. Quando você é sábio, então você leva a sua vida com Deus a sério. Então você alegra Deus. Você dá alegria para Deus. Você dá prazer para Deus. O diabo não tem como. Não tem como afrontar Deus em relação a você. Porque você é testemunha de Jesus. Você não é uma vergonha para o nome de Jesus. Tem gente que é dentro da igreja, que está na igreja, que vive dentro da igreja, mas não é uma testemunha para Jesus. É uma vergonha para Jesus. Ela não se preocupa com o que os outros vão pensar, com que a família vai falar, ela não está preocupada com ninguém, ela só se preocupa com ela mesma, ela não se preocupa com o testemunho, ela não se preocupa com as almas. Pessoal, eu me assustei com a reação da minha cachorrinha, com o primeiro osso que eu dei para ela. Eu me assustei, estou sendo sincero, já falei isso aqui. Minha esposa pegou um osso grande de uma paleta de cordeiro e deu para minha cachorrinha. Ela é do tamanho do osso. Eu fui me aproximar. Quando eu me aproximei, falei, tá brincando. Eu fingi que ia pegar, não teve conversa não. Pensa que ela partiu para cima. E eu, opa, já entendi tudo. Deu o osso, ela agarra. Só vai conseguir tirar dali quando ela der bobeira, for para outro lugar, você tira. Assim tem que ser a nossa salvação. Agarrou ela, não tem conversa, não tem brincadeira, não tem ninguém. Não tem pai, não tem mãe, não tem filho, não tem problema, não tem deserto, não tem dificuldade. Você tem que estar agarrado com sua salvação e acabou. Goste quem gostar, queira quem quiser, é sua alma. É sua eternidade. Esse mundo já está condenado.
Esse mundo aqui, ó, já está condenado. Queira você ou não, creia você ou não, ele está condenado igual Sodoma e Gomorra estava condenada. E para terminar, eu posso te mostrar uma coisa em Gênesis 19, 15. Vai lá no começo da Bíblia. Só para terminar. 19, 15. Gênesis, primeiro livro da Bíblia, 19, versículo 15, diz assim: E ao amanhecer, os anjos apertaram com Ló, dizendo: Levanta-te, toma tua mulher e tuas duas filhas, que aqui estão, para que não pereças na injustiça desta cidade. Ele, porém, demorava-se, e aqueles homens lhe pegaram pela mão e pela mão da sua mulher. Olha só. E pela mão de suas duas filhas, sendo-lhe o Senhor misericordioso. E tiraram-no e puseram-no fora de quê? Cidade. Olha só. Olha aqui. Pensa. Sodoma e Gomorra estava condenada, ia vir fogo. E Deus envia os anjos a Ló dizendo: sai daí, a terra está condenada, sai. E ele demorava. Havia aquela pessoa que está demorando para se batizar, para perdoar, para largar o vício, para largar a pornografia, para largar a vida errada. Está demorando. Se ele ficasse, ele ia ser queimado. Se você não fizer o que tem que ser feito, assim como o mundo vai ser queimado, sua alma também eternamente. Talvez você diga assim: bispo, eu sou chato com esse assunto. Sou, mas é para te salvar. Ah, eu não gosto desse assunto. Salvação contraria mesmo. Salvação nos aborrece mesmo. Mas vale a pena. Nós estamos pregando, só faltamos pegar a pessoa pela mão, como os anjos pegaram Ló e a família, e levá-las ao batistério. Só está faltando isso. Nós estamos falando, esse mundo está condenado, já foi. Mas Deus tem outro, novo céu e nova terra. Pense no outro, não pense nesse. Esse vai ser queimado, esse homem vai destruir. Eles foram puxados pelos anjos. Que a palavra de Deus puxe você hoje para a vida que Deus quer que você tenha. Que você não demore para sair do que você tem que sair. Que você saia dessa situação que desagrada a Deus. Que você corte, você que é casado, que você corte esse pensamento em outra mulher, em outro homem, você que tem. Que você corte essas sujeiras na internet. Que você corte essa vida de mentira. Que você corte esse olhar que você já percebeu de alguém, que é olhar de adultério, que quer te destruir, que você corte isso. Essas brincadeirinhas em zap, em conversas, que você corte, enquanto o diabo não levou sua alma, porque de repente ele está pedindo sua alma. Pedro falou assim, o Senhor Jesus falou para Pedro: Pedro, preste atenção, Pedro. Simão, Simão, acorde. Satanás estava agora pedindo tua alma. Eu tive que rogar. Tem gente que o diabo não levou a alma dela, porque tem alguém orando por ela. Alguém que ora mesmo por ela, mas ora todo dia. Porque tem gente, se você não orar por ela todo dia, o diabo leva a alma dela. Porque dá é bobeira para o diabo, dá é lugar para o diabo. Leve a sério essa reunião, porque o nome dessa reunião é reunião pela sua alma. É sua alma. Eu estou falando da sua alma. Nós não estamos aqui brincando, não. É sua alma. Pessoas podem decidir agora não irem para o inferno. E pessoas podem decidir sair daqui e continuar com a vida errada. Não sei a alma de quem o diabo está pedindo.
mas a minha alma eu já entreguei ao Senhor Jesus. A minha alma é dele. E eu quero que a sua seja dele. Eu quero que você seja salvo. Deus quer que você seja salvo. Você vai ser salvo se você quiser. Não dê desculpas para Deus. Ele não vai aceitar desculpas. Não se prenda a bem nenhum. Não se prenda a nada desse mundo. Faça a diferença aqui. Mas de olho no que vem depois daqui. Porque depois daqui vem a vida eterna. Daqui a pouco a vida acaba. Daqui a pouco tudo acaba. E essas palavras que eu estou pregando para você não são minhas. Essa palavra é poderosa. Eu já vi essa palavra transformar criminosos, assassinos, prostitutas, pessoas perdidas, mas deram ouvidos quando nós pregamos. E a palavra entrou e mudou tudo. Deve ter alguém aqui para Deus trazer essa palavra. Deve ter alguém me ouvindo agora, que o diabo está pedindo a tua alma. E ou você se conserta e deixa Jesus lavar a sua alma, ou honestamente, eu não sei o que pode acontecer com você. Ele disse: louco, essa noite pode ser a última para você. E se você quiser se limpar, se consertar, se arrepender, sai do seu lugar agora e vem aqui na frente, no temor de Deus, com verdade, com sinceridade, com humildade, vem aqui diante do altar, que o Senhor Jesus está te esperando. Os demais fiquem em pé, cantando essa canção. Ao findar o labor dessa vida, o labor desta vida, quando a morte ao teu lado chegar, quando a morte ao teu lado chegar, que destino há de ter tua alma, que destino há de ter no futuro teu lar? Qual será no futuro teu lar? Meu amigo, hoje tu tens a escolha. Vida ou morte, qual vais aceitar? Vida ou morte, qual vais aceitar? Pode ser muito tarde. Amanhã pode ser muito tarde. Hoje Cristo te quer libertar. Hoje Cristo te quer libertar. Tu procuras a paz neste mundo. Tu procuras a paz neste mundo. Em prazeres que passam e vão, em prazeres que passam e vão, mas na última hora da vida, mas na última hora da vida, eles não mais te satisfarão, eles não mais te satisfarão. Meu amigo, hoje tu tens a escolha. Tens a escolha. Vida ou morte, qual vais aceitar? Vida ou morte, qual vais aceitar? Amanhã. Libertar. Por acaso tu riste, ó amigo? Por acaso tu riste?
falar de Jesus. Quando ouviste falar de Jesus, mas somente Jesus pode dar-te. Mas somente Jesus pode dar-te salvação pela morte da cruz. Salvação pela morte da cruz. Meu amigo, meu amigo, hoje tu tens a escolha. Tens a escolha. Vida ou morte. Vida ou morte, qual vai aceitar? Aceitar. Amanhã pode ser. Amanhã pode ser muito tarde. Hoje Cristo te quer libertar. Hoje Cristo te quer libertar. Tu manchaste tua alma e não podes. Tens manchada tua alma e não podes. Contemplar o semblante de Deus. Contemplar o semblante de Deus. Só os cristãos de coração limpo. Só os cristãos de coração limpo poderão ter o gozo no céu. Poderão ter o gozo no céu. Amigo, meu amigo, hoje tu tens a escolha. Tens a escolha. Vida ou morte. Vida ou morte. Qual vais aceitar? Qual vais aceitar? Amanhã. Amanhã. Pode ser. Pode ser. Hoje Cristo te quer libertar. Hoje Cristo te quer libertar. Em nome do nosso Senhor Jesus, Pai, Deus eterno, misericordioso, tu vistes que eu preguei a tua palavra. Que mais eu posso fazer? A gente pega testemunho, a gente mostra os demônios manifestados, dizendo que querem almas. Nós pregamos a tua palavra. Que mais? Me diga, meu Pai. Me diga que eu faço. Me diga que eu tenho disposição para fazer. Mas honestamente, até agora eu não sei mais o que fazer. Quem tem interesse de aprender está aprendendo, mas há quem tem outros interesses. Que loucura, meu Pai, não valorizar teu espírito, não olhar para a eternidade, não dá ouvidos à tua voz. Que loucura! Tu dissestes para aquele homem louco: essa noite eles pedirão a tua alma. Pedirão tua alma. Senhor Jesus, o Senhor disse para Pedro: Pedro, eu vi Satanás pedindo tua alma. Tua palavra diz: é sábio, filho meu. E me alegra o coração para quando meus adversários, meu inimigo vier me afrontar, eu tenho que dizer: Pai, a minha alma eu te dei, Pai, ela é tua. Faça dela o que o Senhor quiser, ela é tua. Gasta a minha vida como o Senhor quiser, faz dela o que o Senhor quiser. Eu te dei, e eu não vou tomá-la nunca. Mas eu não posso dar a vida dos outros. Eu não posso decidir por ninguém. Se eu pudesse, eu ficaria decidindo por todos.
Eu só posso pregar. E se eu não conseguir pregar o que o Senhor queria, me perdoe. Se não saiu a palavra que o Senhor queria, fale agora. Fale enquanto ela está aqui. Fale enquanto ela está viva. Fale enquanto ela tem chance de ser salva. Ela tem que ser salva, meu Pai. Quem entra nesse lugar tem que ser salvo. Quem entra nesse lugar tem que ter um entendimento aberto. Espírito Santo, nos ajuda agora. É a alma dela, meu Pai. É a alma dela, meu Pai. É a alma dela que está suja, manchada, correndo risco. Eu não estou falando da alma dos parentes que já morreram, mas a dela que está viva. Salva, Pai. Salva a alma dela, Pai. Como o Senhor salvou minha alma, salva. Perdoa como o Senhor me perdoou. Limpa como o Senhor me limpou. Limpa, Pai. Como o Senhor rogou pela alma de Pedro, eu rogo pela alma dela. Tenha paciência, tenha misericórdia. Não deixe a alma dela ser levada, Pai. Mas faz a alma dela ser salva. Tu dissestes, eu não sou desse mundo. Vós sois desse mundo eu não sou. O Senhor diz para os fariseus, vocês são daqui de baixo, eu sou lá de cima. A quem é, ainda é daqui de baixo, Pai. A quem não pensa lá em cima. A quem não pensa nada do alto, Pai. Muda. Muda, salva. Tem gente que está demorando tanto, Pai. Que nessa noite ela se decida, que nessa noite ela se entregue, que nessa noite ela seja salva, Pai. Meu amado Pai, dói saber que tem tanta gente indo para o inferno. Dói ver tanta gente cega espiritualmente nesse mundo. A gente luta tanto para ganhar uma alma e tem milhões e milhões descendo para o inferno, meu Pai. O diabo ganhando almas a 3x4. E o que é que a gente está fazendo, Pai? Levanta pessoas aqui que amem almas. Que dê a vida para ganhar almas. Que não se distraiam com esse mundo. Que não se apeguem a esse mundo. Que guarde o coração da avareza, das mágoas, do pecado. Meu Salvador. Meu Salvador. Eu sei que o teu Espírito está trabalhando. Eu sei que o Senhor está agindo. Essa igreja é tua, esse povo é teu, a palavra que eu preguei é tua. Tudo é do Senhor, faz o que eu não posso fazer. Levanta quem caiu, restaura quem está fraco, frio, mal. Restaura quem está louco espiritualmente falando aos teus olhos. Não tem problema o mundo nos chamar de ladrão, de fanático, de loucos. Mas o Senhor não. Seria loucura. Depois de tudo que eu já vi. Depois de tudo que o Senhor já fez. Depois de tantos livramentos que o Senhor já deu. Seria loucura eu brincar com a minha alma. Loucura. Pai, me esconde no teu esconderijo. Me guarda no teu pavilhão, no teu abrigo. Me guarda de mim mesmo, me protege. Não deixa eu cair em tentação, nem teu povo.
Senhor, age agora, meu Pai, e vai fazendo a tua obra, a obra que só o Senhor pode fazer. Aleluia. Fale com Deus, se humilhe, se humilhe, desça, peça compaixão, misericórdia, peça entendimento, peça força, peça o que você precisa, mas não perca a sua alma. Você só tem uma vida, você não vai ter outra vida, outra chance, você não vai reencarnar. Se te ensinaram isso, mentiram. É uma vida só, depois disso, juízo. Aproveite e decida, se entregando, se entregue. Fique à vontade, minha amiga, meu amigo. Se humilhe para Ele. Eu não posso me arrepender por você. Fale com Ele. Levante suas mãos. Não diga nada agora. Espírito de Deus, meu melhor amigo, eu era tão cego sem ti. Se o Senhor tivesse aberto meu entendimento antes, eu tinha te servido antes. Foi só com 16 anos. Se fosse com 15, 14, 13, 12, eu já ia entender, mas eu não entendia nada. Eu olhava para a Bíblia, eu não tinha interesse. Eu passava na frente da igreja, eu zombava, eu não entendia. Mas um dia o Senhor me atraiu. Um dia o Senhor me fez entender. Como eu sou grato a Ti, meu Pai. Eu não poderia estar fazendo nesse mundo outra coisa agora, a não ser pregando a Tua palavra. Que a Tua presença também faça a obra, que o Teu Espírito abra o entendimento, que o teu espírito envolva. Faça ela ter uma experiência agora, real. Que adianta ela conhecer a igreja, nos conhecer, conhecer as músicas e o Senhor. Lembra quando Moisés falou: se a tua presença não for comigo, eu não vou. Se o Senhor não for, não vou. Se a tua presença não vier, então nós vamos acabar o culto. Vem, vem Espírito Santo, nós estamos abertos, teu povo está perdoado, está limpo, vem, coloque as mãos na altura do coração. Fazer o que você não conseguia fazer.
você agarre tua salvação e não solte por nada. Que não tenha conversa, que não tenha negócio, mas que a sua salvação seja guardada, a sua fé seja guardada. Aleluia. Pode adorá-lo, pode amá-lo, pode glorificá-lo, pode dizer aleluia, pode dizer glória a Deus, pode dizer eu te amo, não tem vergonha não. Se quiser orar, você ora. Se quiser cantar, você canta do fundo da tua alma. São tantos os momentos em que a tua voz eu posso ouvir. São tantos os momentos. Aleluia. Em que a tua voz eu posso ouvir. Sim, tão doce a me falar. Sim, tão doce a me falar. Me fazendo descansar. Me fazendo descansar. Meu bem querer. Meu bem querer. Como o vento que passou. Como o vento que passou. Folhas secas derrubou. Folhas secas derrubou. Renovou a minha vida. Renovou. E me fez cantar louvor. E me fez cantar louvor. Jesus, Senhor. Jesus, Senhor. Oh, oh, oh. Solte a voz e cante. Tu és a força que há em mim. Tu és a força que há em mim. Lá, lá, iá. Lá, iá, lá, iá. Só tu me fazes. Ser feliz assim, feliz assim e descansar, descansar no teu poder, no teu poder. Somente a ti eu sei louvar. Eu sei louvar. Lá, lá, iá. Lá, iá, lá, iá. A ti minha vida, a vida vou confiar. Confiar. Ó Cristo. Ó Cristo. Meu Cristo, Cristo, Senhor, Senhor, que gozo haverá, que gozo haverá, a paz se reinará, a paz se reinará em meu coração, em meu coração, pois só em ti encontro. Pois só em ti encontro a força e um novo encanto. Força e um novo encanto para o meu viver. Para o meu viver. O tempo vai passar. O tempo vai passar. Os anos vão chegar. Os anos vão chegar. Porém o meu amor. Porém o meu amor. Será o mesmo. Hoje será o mesmo. Jesus, Senhor. Jesus, Senhor. Oh, oh. Oh, oh, oh. Levante as mãos e cante. Tu és a força que há em mim. Tu és a força que há em mim. Lá, lá, iá. Lá, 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 lá. Só tu me fazes. Ser feliz, feliz assim e descansar, descansar no teu poder, no teu poder. Somente a ti, somente a ti eu sei louvar, sei louvar. Lá, lá, iá, lá, iá. A ti minha vida, a minha vida vou confiar, confiar. Ó Cristo, ó Cristo. Meu Cristo, meu Cristo, Senhor, Senhor, tu és a força que há em mim, tu és a força que há em mim.
feliz, ser feliz assim, e descansar, descansar no teu poder, no teu poder, somente a ti, somente a ti, eu sei louvar, lalaiá, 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 a ti minha vida vou. Adore a Ele, não pare de adorar, não. Adore, fala para Ele, os anos vão passar, os anos vão chegar, mas o meu amor por ti será o mesmo. Fala para Ele, isso, minha amiga, fala que Ele é tua força, que Ele é tua alegria, que Ele é teu tudo, tua esperança, teu melhor amigo, teu salvador. Converse com Ele, adore a Ele, seja cheio, receba o Espírito dEle. Como é bom ter teu Espírito, como é bom ter o entendimento aberto, como é bom enxergar tudo o que está acontecendo, como é bom ver os sinais tão claros, tão perfeitos, como é bom ter um Deus que cuida tanto de nós, que nos conserva. Aleluia, aleluia, eu te amo, eu te adoro, tu és o primeiro na minha vida, a minha prioridade é te agradar, a minha prioridade é fazer tua vontade, a minha prioridade tem um nome, é o Senhor. Aleluia, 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 receba, minha amiga, meu amigo, o Espírito de Deus, isso, adore a Ele. Pode adorar, pode glorificar, é assim que Ele gosta, do fundo da alma, de todo o coração, é assim, que maravilha, que coisa boa, que coisa gostosa, meu Pai, é estar na tua presença. Aleluia, aleluia, louvado seja teu nome, te adorando. Abraça o seu corpo, abraçando Jesus pela fé. Um dia Ele vai te mostrar a salvação, você vai cantar essa música, saciá-lo-ei com longevidade, e lhe mostrarei a minha salvação. Se você se apegou a Ele por amor, sem interesse, se você é dEle, então um dia Ele vai te mostrar a salvação, porque a mim se apegou. Porque a mim se apegou. Eu livrarei, o salvarei porque, o salvarei porque, conhece o meu nome, conheces o meu nome, Ele me invocará, Ele me invocará. Eu responderei, eu responderei, na angústia estarei, na angústia estarei, livrarei, livrarei, e o glorificarei, glorificarei, saciá-lo-ei, saciá-lo-ei, com longevidade. Mostrarei, lhe mostrarei a minha salvação, a minha salvação, saciá-lo-ei, saciá-lo-ei, com longevidade.
lhe mostrarei. Bem baixinho, saciá-lo-ei. Com longevidade. E lhe mostrarei a minha salvação. É tudo o que nós queremos, meu Pai. Não só para nós, mas para a nossa família também. Abraça sua família. Quem está aqui na frente, pode voltar para o lugar. Ore pela sua casa, pela salvação, para que Deus chame seus familiares, seus entes queridos, para a presença dEle. Ah, meu Pai, eu sei que o Senhor quer isso também. Então faz a tua obra e alcança a nossa família inteira. Meu maior sonho, meu Pai, é ganhar muitas almas para ti. Esse é meu maior desejo. Eu tenho lutado pela família do teu povo, mas eu também gostaria de ver toda a minha família salva. Trabalha, meu Pai, usa pessoas. Eu estou longe deles, mas o Senhor pode usar pessoas que estão perto para ajudá-los a entender o plano da salvação. Põe a nossa família na árvore da vida. Nós entregamos a nossa família, a nossa casa, nossos entes queridos nas tuas mãos. Não só cure, prospere, mas salve a alma deles. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. E os que creem digam amém. E graças a Deus. Louvado seja nosso Deus. Toda honra, toda glória seja dada a Ti. Graças a Deus. Se Deus falou com você através desta mensagem, compartilhe. Inscreva-se em nosso canal e não esqueça de ativar o sino para ser notificado das próximas postagens.